Um trabalhador morreu na Avenida Mamoré, em Porto Velho, após ser atropelado por uma máquina de rolo compressor. Edmar de Oliveira, de 35 anos, morava em Ouro Preto do Oeste. Imagens de câmeras de segurança mostram o momento exato do atropelamento. No vídeo, é possível ver o homem andando em meio à pista quando a máquina de rolo compressor vai em direção a ele em alta velocidade. Edmar até corre, mas a máquina o alcança e passa por cima do trabalhador. Veja o momento. O incidente aconteceu em um ponto de obras do projeto Tchau Poeira, responsável pelo recapeamento de ruas. A máquina possui baixo ruído, o que fez com que Edmar não percebesse a aproximação do maquinário. Os órgãos também informaram que darão todo o suporte necessário para a família do servidor, como assistência social, atendimento psicológico e organização do velório.